olha que legal. Ah, minha primeira biju que eu achei. E amorzão, isso aí, parabéns. Bem bonito aí. Legal. Viu? Um trambolho pra ir pra praia com uma biju Pois desse é, tamanho, né? né? Deixa eu filmar bem ela aqui. Mas é É bonito. legal, não é feia não. Aham. Vai pro baú. Tá inteirinha, ó. É, isso aí.